Oi, gente, tô fazendo um vídeo pra vocês, que estão pedindo pra mim fazer um vídeo pra mostrar como é que expande e como é que sobe de nível. É uma coisa tão fácil, mas, né, não tem mistério. Apareceu isso aqui, o que que vão fazer? Vão lá e vão abrir o hacker, tá? Vocês podem abrir o hacker do Clubinho, tá? Ou do X-Sonic. Se vocês abrirem do X-Sonic o 5.2, vocês habilitam a opção 2. Porque a opção 1 é para quem tem zero nota, ok? Bom, então eu vou usar o meu. Então é aqui, tá? Vou botar o meu processador, que eu estou usando o navegador Mustang. Mustang.exe. E vou ligar. Vou vir aqui e vou habilitar essa opção, a de uma nota, tá? Uma nota. E vou esperar ela ficar on. Tá? Vou lá na fazenda e vou clicar aqui, mostre. Daí eles vão mostrar lá o... Ó, todas as expansões. Tá mandando eu clicar aqui, eu vou clicar, Campos do Matutino. 125 notas. Eu não tenho 125 notas. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou vir aqui no mercado. Primeiro, vou ver se já ficou on lá. Ficou. Tá? Vou vir aqui no mercado e vou comprar uma ração. Tá? De uma nota. Ó. Multipliquei as minhas notas. Daí, eu venho aqui, ó. E compro. Tá? Tirar as pedras é a mesma coisa, entendeu, gente? Para tirar as pedras é a mesma coisa, é só clicar no remover. Vamos ver aqui, coletar. Ah, olha, ou se não, vocês usam também a opção do hacker de remover as pedras, que eu não gosto porque dá refresh. Mas aqui, ó, clica aqui em remover, ó, comece a abrir. Se não aparecer, comece a abrir aqui, não aparecer, tiver em cinza, vocês compram aqui, ó. Tá? É a mesma coisa. Então, assim é para subir de nível. É para expandir, ok? Agora, para subir de nível, eu botei aquele monte de códigos aqui para vocês fazerem o certificado. Eu gosto mais desse aqui, não é para vocês fazerem os três, é três opções. Aqui tem que alimentar os búfalos, mas o búfalo tem que ser o búfalo premiado, tá? Cada vez que vocês alimentam ele, vai sair certificado. Eu gosto mais desse aqui, ó. Então, o que vocês vão fazer? Vão copiar ele, vão vir no hacker, vão colar aqui, volta aqui, o segundo, vem no hacker, cola aqui, répla, tá? Daí vocês têm que esperar a janelinha aquela aparecer. Ó, pronto. Daí vocês vão voltar aqui. Vão na fazenda. Tá? Voltou na fazenda. Vocês vêm no mercado e vão comprar o sal. Se não me engano, o sal tá aqui. Não, mais pra frente. Ó, vocês vão comprar porque vai estar, se não tiver o nome... Ó, certificado de subida de nível. É esse aqui que vocês têm que comprar. Daí vocês vão comprar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá vendo? Aqui tá entrando como certificado de subida de nível aqui, ó. Ó, certificado, 6, certificado, 7, certificado. Entendeu? Vocês clicam nele, clica aqui, ó. Tá? E vão comprar. Daí o que que acontece? Vocês compraram. Daí vocês têm que ir lá na Mari. Vamos lá visitar a Mari. Daí vocês voltam. Aí eu vou dar uma pausa porque tem que atualizar a fazenda, tá? Pra ver se o certificado entrou, tá? Então, o que que eu vou fazer? Vou atualizar a fazenda. Vou dar um F5 e vou dar uma pausa aqui. Bom, voltei. Então, eu vou habilitar aqui o X-Sonic para vocês verem a opção que vocês podem usar.
Bom, eu vou ver no mercado. E vamos ver se entrou o certificado de subida de nível. Vou botar aqui em português para vocês verem. O meu processador é Mustang, ponho aqui. E espero. Eu vou aqui em certificado. Vamos ver se entrou o certificado. Ó, certificado de subida de nível. Daí eu clico aqui no certificado. Cada vez que eu clicar no certificado, eu subo um nível. Ó, ó, já subi aqui, ó. Tá? Bom, se vocês não querem fazer o código, vocês esperam o GoHacker abrir e vocês compram a piscina. Que a piscina também sobe o nível. Tá? Então, nós temos que esperar o hacker abrir, que ele demora um pouco. Bom, o hacker abriu. Então, o que, que eu faço? Eu tenho que habilitar a opção comprar tudo com moedas. Ou aqui, ó. Ó, zero notas. Tá? Então, eu vou fazer primeiro, eu vou habilitar aqui, ó. Comprar colocando a piscina. Tá? Coloco a piscina. E vou colocar aqui, ó. Aqui tá. Ó. A primeira opção. Tá? Então, para subir de nível. Então, tem que comprar a piscina. Então, vamos lá. Vamos comprar a piscina. Gente, para subir de nível com a piscina, vocês têm que botar poucas piscinas, tá? Ó. Ah, não dá porque eu tenho certificado, então não vai dar para fazer. Tá, mas daí vocês... Ah, bom, deu. Vocês vão ver que cada piscina que vocês colocam no chão, a cada uma ou duas piscinas vai subindo o nível, tá vendo? Ó. Então eu aconselho vocês botarem 5, no máximo 6 piscinas. Ó, subiu um nível, subiu 2, entendeu? A cada 3 ou 4 piscinas vai subindo o nível. Então vocês vêm aqui e vendem ela. Tá? E põe mais 5 e assim por diante. Ok? Eu acho que deu para entender direitinho, né? Aí tá tudo certinho. Tá? Aqui também tem para remover todas as pedras. Ó, se vocês botarem aqui, ó, também vai remover todas as pedras, madeiras. Tá todas as opções no hacker. Não tem como se perder. Tá?